bastante sinergismo, porque é uma oportunidade de fazer joint ventures, parcerias, cada um tem sua expertise e por que não unir essas alianças. Então, para nós é muito importante fazer parte desse movimento e eu acho que esse aqui vai trazer muito mais oportunidade de negócio para a nossa Câmara. A força das câmaras juntas para promover as ideias, para atingir os líderes de opinião, para defender as ideias comuns da União é muito importante. Então, eu acho que isso é uma coisa que tem que se promover, tem que se perpetuar e, eu diria, a União faz essa força para defender as nossas ideias conjuntamente. Na verdade, negócios não têm fronteira. Então, se é um grupo maior, gera mais oportunidades. Então, acho que é ótimo. Esse evento de hoje é um evento muito importante, porque dá um sinal que as câmaras europeias no Rio de Janeiro estão juntas, podem trabalhar junto, criar sinergia, maior integração. Acho extremamente importante, até para dar um sinal e uma mensagem para a Europa, que uma Europa unida, mais forte, mais junta, você pode criar muita mais oportunidade. Nós temos uma grande expectativa que essa união vá conseguir cada vez mais promover eventos importantes, que onde possam ser discutidos os principais desafios e oportunidades necessários para cada vez mais ampliar a prospecção e a realização de negócios entre o Brasil e a Europa. Câmaras vai fortalecer essa política de agenda comum das diversas câmaras dos diversos países da Europa. Eu acho que essa união vai ser importante nesse sentido, na medida em que eventos serão criados e a interatividade entre as câmaras vai existir com uma força muito maior. Bom, são duas coisas que eu espero a partir desse propósito. A primeira delas é realizar uma série de eventos que vão ser bastante interessantes, atrair grandes personalidades, pessoas do meio político, empresarial, que agreguem bastante valor para os associados das câmaras. A segunda coisa é criar um ambiente de networking muito favorecedor às empresas associadas. Criar um ambiente em que você saia daquele mundo das câmaras, em que você se relaciona sempre com as mesmas empresas, para passar a ter um ambiente um pouco diferenciado, multicultural e com empresas que você antes não tinha tanta oportunidade de se relacionar. Thank you.